Nossa, que remada. A remada foi lá na nuvem, voltou. Chegou porque na remada, como é que é? Chegou porque na remada é... Nossa, esse sol na cara, mano, tá louco. Salve, marotada ligada no canal. Eu sou Israel Santelena, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Se você ainda não é inscrito e está me assistindo agora, clique no botãozinho vermelho aqui embaixo, se inscreva, ative o sininho e não esqueça de deixar um like. Pra quem não conhece, esse é meu irmão, que vai estar aprendendo hoje uma trick nova. Rapaziada, antes de começar esse vídeo, eu quero falar de um aplicativo chamado Amino. O link vai estar aqui na descrição. Vai lá, baixa esse aplicativo que eu tô criando uma comunidade, rapaziada. Ai, cachorro. Nunca vi na rua, é foda gravar. Eu tô criando uma comunidade e essa comunidade vai ser privada, vai ser só pra galera aqui do canal mesmo. Então baixa o aplicativo e vamos lá trocar umas ideias de conteúdo e também de várias outras coisas aí. Então é muito importante que vocês vão lá e façam o download desse aplicativo e entrem na nossa comunidade. Eu quero, antes de começar o vídeo também, dar um salve aí pra toda essa galera aqui que tá sempre comentando. Salve para o Skate Street, Rick Vlogs, Rick Vlogs... Nossa, cara, hoje eu tô assim, mano, Rick Vlogs, ele falou, rema direito pra ti, rema direito, agora mas tu tá remando direito. Tu aprendeu já a rimar, né? Rema então, vamos ver. Então, rapaziada, antes ele tava remando mangol, ó, agora ele, ó, vai, vai, rema que eu não vejo. Ó. Ele já aprendeu a remar, tem mais um comentário aqui, salve, Mick Rodrigues, um salve aí pro Mick Rodrigues de Criciúma, tamo junto, mano, Criciúma aqui pertinho. Qualquer dia desse, por nada, eu colo em Criciúma pra pegar umas filmagens, sei lá. Um salve pro Gabriel, Cotec, Skateboy, Maria Eduarda, Dois Skates, Duas Vidas, Kennedy Game, Ricardo Augusto. Lembrando, rapaziada, que hoje ele vai aprender uma manobra. Ele tá, na verdade, na saga do flip, né? Mas ele vai aprender uma manobra antes de começar a mandar o flip, que vai ser o Half Cab Ollie. Mas pra ele pegar mais uma base, assim, mais ou menos, a gente vai primeiro dar mais um pop no ollie dele. Então a gente vai fazer, vai aprender a pular um skate. O skate primeiro assim e depois assim. Não sei se ele vai conseguir pular o skate assim. Vamos ver. Vamos começar já com o skate assim. Vai conseguir? Ou vamos começar o skate assim? Não, assim já. Assim. Começar com o skate assim pra depois botar ele. Tá. Vai, vamos começar assim. Bate aí, boa sorte, então. Será que vai conseguir? Tô confiante, vamos ver. Não, acho que ali ele pula assim, tranquilo. Tá evoluindo bastante. Vai conseguir, sim. Tem que ver se não tá vindo carro. Filmar na rua é foda, meu. É porque eu não consigo pegar toda a velocidade e remendo certo. É. Consegue mais remendo mangol. Nossa, que isso? Ó, pulou duas vezes ainda. Mano, eu tô vendo que um carro vai passar aqui por cima do meu skate. Vai dar bonito de ver. Passar por cima do skate. Segundo nível, um pouco mais tenebroso. Um pouco mais difícil. Vamos pro segundo nível. Vamos ver se ele vai conseguir aí pegar o popzinho. Pop, pop. Ó. Oh. Oh. Ah. Quase. Boa. Ah, moleque doido. Deixa o like aí, rapaziada. Deixa nos comentários aí, porque a evolução é importante. Agora vai ser difícil agora. Quer pular mais uma pra garantir? Vamos. Vai. Agora é hora da verdade. Não sei se vai conseguir, né? Já é mais alto. Bem mais alto, ó. Agora o bagulho vai ficar sinistro pra ti. Ah, é buzinado, é porque é pequena a avenida. Não, se liga, rapaziada. A avenida tem dois lados, tá ligado? O cara tem que buzinar. O cara tá bem no cantinho da avenida. Ah, foi bem no truque. Tá, sobe esse meio fio aqui, ó. Ó meu celular ali. Você
Ô Gabriel, tá sem vontade, cara, sem interatividade, tem que interagir quando eu filmo tu assim, tá parado sem falar nada. Agora eu vou acertar. Encostou o pé. Todo torto, mas tá, rapaziada, ele tá... Tá aí agora? Vamos retinho. Que? Vamos retinho. Nossa, que remada. A remada foi lá na nuvem, voltou. Chegou, fiquei na remada. Boa. E agora? Grande desafio. Na verdade, já tá com um pouquinho de pop a mais, né? Já pelo menos tá saindo do chão, olha. Ele vai tentar pular mais umas aqui. E se ele não conseguir, ele já vai pro Health Cab. Pro Health Cab, né? Pra ver o que tá. Quase, cara. Mais um pouquinho. Arrastava o pé só mais um pouquinho que eu ia conseguir. Olha o que ele fez na minha lixa. Olha o que tu fez na minha lixa, cara. Ó. Mais velocidade. Ó, viu? Valeu. Mais velocidade, Gabriel. Agora tem que arrastar mais. Desiste. Vai, boa. Boa, tá aprendendo. Ah, desculpa, tá sendo outro vídeo. Já pegou um popzinho assim que já tá legal pra tentar mandar o... Health Cab. Então, e aí, vamos pro Health Cab? Vamos então. Manobrinha pra aprender antes do flip. Pra galera que tá iniciando, é uma trick bem simples de mandar. Só ir pegando a manha que tu vai conseguir. Nossa, esse sol na cara, mano. Tá louco. Caralho, que susto, mano, que eu levei. Filma eu aqui como eu tô filmando, que eu vou te mostrar mais ou menos como é que tem aqui. Pra quem tá começando, não precisa nem bater. Dá só uma arrastadinha, ó. Ó, vem aqui assim, ó. Deixa vocês não pegar aí, ó. Ó. Só faz isso, cara, pra quem tá aprendendo. Com a câmera na mão ainda. Isso daí, pra quem tá aprendendo, só falta ficar em cima do skate. Perguntaram, teve gente que perguntou nos comentários sobre a promo de 5K. Se vai rolar a promo de 5K. Rapaziada, no momento, infelizmente, ainda não vai rolar promo. Não vai rolar porque a gente tem até uma parceria, mas pra sorteio ainda não tá rolando. Mas quem sabe em breve role uma promo aí de 5K. Isso, vai assim que tu vai pegar a manha. Vai, mano. O ruim de filmar na rua é muito carro mesmo, é foda. Fica em cima, só falta ficar em cima, Gabriel, só ficar em cima, cara. Nossa, tá todo molhado. Que isso? Tomasse um banho. Então, rapaziada, vou passar umas dicas aqui do Health Cab. Pra quem tá iniciando o Health Cab, muito... joga o ombro, ó. Foi e joga o ombro, ó. Jogou o ombro, acertou o Health Cab. Qual que é a tua dificuldade? Na trick. Jogar o ombro. Só jogar o ombro? Se tu pegar a manha do ombro, tu já vai acertar. Agora eu vou. Vou ir bem devagarinho que eu acerto. Boa! Já pegou uma manha. Agora é só dar uma batidinha que tu vai acertar. Tenta dar uma batidinha no pop. Tu vai conseguir acertar. Tenta. Vontade, Gabriel. Vontade. Rapaziada, quando você tá aprendendo uma trick,
Não importa qual trick seja. Nossa, o sol vem bem na cara. Você tá aprendendo. Mande ela com vontade. Se tu não mandar ela com vontade, tu não vai acertar nunca. Tem que ser com vontade o negócio. Skate é assim, cara. O tempo se transformou, tá com cara que vai chover. A gente não acertou a trick ainda, meu irmão não conseguiu ainda. O vento, agora tem vento. Começou o vento do mar e tá com cara de chuva. Vamos ver se a gente vai conseguir agora. E aí, vai ou não vai, né? Vamos ter que ir, né, cara? E aí? Só erra, só erra. Foi a saga do flip, errou. Não pegou a manha do flip ainda, direito. Agora do half cap, que é fácil, vai errar também? Não, né? Bom, motivação, cara. Fala pra galera aí da câmera que tá te vendo. É, vamos tentar acertar. E se eu conseguir, eu consegui. E se tu não conseguir? Se não conseguir, eu não consegui, né? Tá aí, dica, tu não pede nada, tu é assim, né? Eu já tu já me deu as dicas. Vai, então. Eu tô vendo que ele tem dificuldade de jogar o ombro. A dica essencial pra essa trick é jogar o ombro. Jogar o ombro. Se não jogar o ombro, não vai conseguir. Boa! Moleque, ó, mais uma trick nova. E aí, tá evoluindo ou não tá? Deixa nos comentários aí se tá evoluindo ou não tá. Vamos de novo, né? Mais uma, acertar mais uma vez. Tá evoluindo muito rápido, mano. Muito rápido. Olha aí, ó. Já pegou o jeito. Vai lá. Objetivo de hoje concluído. Mais uma trickzinha. Começando no skate. Rapaziada, se inscreva no canal, ative o sininho e estoura o dedo no like. Agora ele vai acertar aí, ó. De prima. Vai lá. Ah, ela vai acertar uma bônus, cara. Rapaziada, deixa nos comentários aí as próximas tricks para iniciante, turma. Ou deixa nos comentários também a trick que vocês estão aprendendo, que a gente vai tentar trazer aqui pro canal pra tentar fazer, dar o melhor do conteúdo aí pra vocês. Mano, eu sempre falo, compartilha esse vídeo e estoura o dedo no like. Se o YouTube tá tirando os likes, então dá like, atualiza o vídeo, volta e dá like de novo porque ele tira, hein. Tem que se ligar nisso. O tempo se transformou, o tempo virou aí e o vento veio, né, pra incomodar. Rapaziada, tá começando a dar uma chuviscada assim, tipo uma chuvinha de leve, começando a sentir. E vai chover, mano, já vai chover e se ele não acertar... Ele já acertou também a trick, né? Eu queria que ele acertasse outra pra mostrar pra vocês como é que tá girando o negócio certinho. Mas ele aprendeu mais ou menos a base. Agora é só botar em prática, continuar mandando, que vai conseguir. Se você conseguiu mandar a trick, deixa nos comentários aí com essas dicas. Que é importante pra nós vocês comentar aqui embaixo. Pra nós ficar sabendo se tá ajudando vocês de algum jeito, de alguma forma. Então é muito importante que vocês compartilhem o vídeo se vocês querem que o canal cresça. Mano, o YouTube tá tirando os likes, então deixa o like, volta e vê se tá o teu like ali ainda, porque ele pode estar tirando. E também se inscreva, atualiza, volta e vê se você tá inscrito, porque o YouTube também tá tirando. Não esqueça do sininho, senão é a mesma coisa que você não se inscrever. Agora ele vai mandar a última, senão a gente vai pegar chuva e a gente não quer pegar chuva, né? Então vai. Fechou? Encerrou? Vai levar essa angústia pra casa? Vai levar a angústia de não acertar a trick? Eu posso, no próximo vídeo, acertar ela de primeira. Ou tentar ela de novo, realmente. Porque eu já acertei. É, e as dicas? Se alguém sabe, fala pra eles deixar a dica. É, se alguém sabe aí as dicas, deixa aí pra mim. Como que o meu irmão acertou o 360 flip com as dicas de vocês. Eu também vou acertar o half cap com as dicas de vocês. Isso. Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Tá chovendo, tá começando a chuviscar aqui, não vai dar mais de continuar. Esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Que deixe o like, deixe nos comentários aí o que vocês querem ver no próximo vídeo. Lembrando, rapaziada, é muito importante, vocês que estão assistindo eu no YouTube, não estão me seguindo lá no Instagram, siga lá no Instagram, porque a enquete que ganhou, a minha próxima saga vai ser a do Hard Flip. Eu vi que várias pessoas comentaram Backside Flip aqui no YouTube. Muito obrigado por participar, muito obrigado mesmo.
Mas não foi lá no Instagram votar na enquete. Então, cara, siga lá no Instagram, vote na enquete, que é muito importante pra me decidir qual trick vocês querem mais. Vai ter as duas sagas, mas primeiramente então vai ser a saga do Hard Flip. Pra quem ainda não entendeu muito o nosso canal, nosso canal é o quê? O Gabriel é começando no skate. Todo vídeo que vocês veem aqui é ele aprendendo trick, é manobra básica, onde ele tá aprendendo mesmo, que ele tá tentando evoluir no skate. Quando eu apareço no vídeo com alguma trick, é manobra que vocês pedem e que eu de alguma forma tento aprender essa trick e tento passar as dicas pra vocês que também estão aprendendo. Então é muito importante que vocês peçam nos comentários, peçam mesmo, rapaziada, manobras, não só pra mim, mas também pra ele que tá iniciando. E quem tá iniciando no skate e quer aprender... Oh, brother, ei, brother, cachorro de novo. Você que quer aprender manobra básica, tá iniciando no skate, tem muita gente que tá iniciando no skate. Deixa nos comentários aí as tricks básicas. E lá no Instagram tá rolando as enquetes direto de qual trick eu quero, qual trick eu vou escolher, que vocês escolhem, pra saga aqui. Na próxima saga, que vai ser o Hard Flip. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like e até o próximo vídeo. Marotada!